três grandes figuras do marketing e que estão transformando a comunicação. Então, nós vamos conversar um pouquinho sobre justamente, né, o marketing e o metaverso e essa transformação que já está acontecendo. E eu queria saber um pouquinho de cada um de vocês, dentro do trabalho de vocês, como vocês enxergam essa transformação, né, que já está acontecendo a passos largos, onde todos nós já estamos vivenciando essa revolução. Vamos começar, então, com o Diego Vargas. Diego, como é que você vê, dentro da perspectiva do seu trabalho que você desenvolve hoje, essa transformação do marketing para o metaverso? Perfeito. Deixa eu aqui. Pessoal, primeiro de tudo, que prazer que é estar dividindo o palco aqui com vocês. Cara, você é o fundador da Ginga. Admirei o trabalho de vocês pra caramba. De Street ainda também, pois a gente já conversar muito ainda. O que eu vejo, assim, trabalhando como uma pessoa do marketing, eu não tenho um background de engenharia, eu não tenho um background de tecnologia. Eu tenho um background de vendas, porque o marketing nada mais é, na minha opinião, do que um pilar de vendas. Marketing que não vende é fumaça. Então, o que a gente vê nessa transformação? Eu sei que é um pouco difícil pra gente, eu diria até esses dias passados, até caiu uma lágrima, porque uma pessoa que eu tava falando, acho que 17, 18 anos, falou que Facebook é a plataforma de velho. E eu uso muito Facebook. Então, eu também, mas eu sou suspeita, né? Se a gente for pensar que, na verdade, o mundo que a gente conhece hoje, a gente até estava falando sobre isso, né, Isa? Ele é relativamente novo. Pensem que o mundo que a gente conhece hoje, que nossos celulares são donos da nossa vida, é uma extensão do nosso corpo, é um mundo muito jovem, é um mundo muito novo. É um mundo que lançou, basicamente, em 2008, com o primeiro iPhone, 2007, 2008. Se vocês forem considerar que isso faz menos de 14 anos agora, e o nível da transformação que a gente viu acontecer, empresas que foram, né, como a Blockbuster, completamente engolidas por empresas como a Netflix, táxis que foram engolidos pelo Uber, etc. Tal, o que a gente está vivenciando hoje, eu sei que é difícil ver quando a gente está inserido dentro desse espaço, a gente não consegue dar um zoom out, mas é algo que está acontecendo de uma maneira ainda mais rápida do que essa transformação que a gente viu acontecendo antes, né? Blockchain foi uma tecnologia, está sendo uma tecnologia que está sendo, digamos assim, inserida no nosso cotidiano numa velocidade muito mais rápida do que a internet mesmo foi, né? Então, o que a gente tem hoje é uma transformação muito além de promessas do Mark Zuckerberg com o metaverso, promessas cumpridas, mais uma mudança em geral, socioeconômica, infraestrutura, comportamento, que a gente tem que, de novo, tendo lá o fato de que Facebook é a plataforma de velho. As coisas, a tecnologia, como qualquer outra coisa, tem um ciclo de vida. Tudo chega a um fim e tudo evolui, né? Então, se a gente for considerar Web 1, Web 2, Web 3, Web 1 estática, Web 2, nós criamos conteúdo mais do que qualquer outra empresa, e finalmente a Web 3, que é uma web descentralizada, é quase que uma curva, uma transformação natural das coisas. E como marqueteiro, a gente tem que entender como é que essas novas plataformas elas aparecem como oportunidade de a gente interagir e vender para essas novas audiências que logo, logo serão, digamos assim, a nova geração mais economicamente ativa que a gente tem no nosso, né, no nosso entorno. Perfeito. E a Cláudia Daré, dentro de toda a sua experiência, expertise que você vem vivendo, como é que você está encarando esse momento, essa evolução tecnológica? Bom, eu também quero agradecer muito por estar aqui. Acho que é muito gratificante, né, poder fazer essa discussão no momento em que a gente ainda está engatinhando nesse processo de entrada aí nesse novo universo. Não vamos chamar assim. Eu não trabalho diretamente com o marketing, se você pensa nessa questão de vendas, como o Diego falou. Eu trabalho muito mais diretamente a comunicação para as empresas. Então, a gente hoje atende muitas empresas que já estão trabalhando com o blockchain, com a Web3, que já estão negociando e participando muito ativamente e fazendo com que o mundo se transforme muito mais rapidamente. Eu vejo
assim, eu tenho bastante experiência, muitos anos aí de vida, né? Eu posso contar para vocês que eu vivi a comunicação pré-Web 2. E quando a gente entrou na Web 2, era assim, o mundo mudou. Por quê? Descentralizou a comunicação. Eu sou jornalista de formação. Então, o que eu vi acontecer? A informação, a notícia, do jeito que era feita, saiu das redações, saiu do controle de algumas pessoas para ir para todo mundo, né? Com as redes sociais, todas as pessoas passaram a ser criadores de conteúdo e criadores de notícia. Então, foi uma transformação tremenda, porque nós, como representantes de empresas, foi neste momento que eu fiz a minha passagem de jornalista para agências de comunicação e PR, a gente tinha que saber como representar essas empresas nesse novo universo, onde as informações vinham de variados outros lugares. E, num primeiro momento, também a gente teve que passar por essa adaptação, entender como trabalhar. E aí foi, assim, muito rápida essa evolução, né? De surgirem novas redes, de como se comunicar nessas redes, até que chegou este momento que a gente vive agora da Web3, que está ainda mais descentralizado e com a oportunidade da gente viver um mundo fee digital, né? A gente sai do universo real, a gente pode atingir um outro universo. E eu posso contar para vocês que na minha agência a gente já tem um lugar, já tem um metaverso, onde as nossas reuniões são realizadas lá, porque a gente opera em toda a América Latina. Então, é um lugar onde eu encontro todos os meus colaboradores, onde a gente pode fazer eventos para clientes e para outras pessoas que estão na Austrália, na Ásia, em qualquer lugar, se sentirem ali perto e presentes, né? Na comunicação, a gente trabalha muitos segmentos dentro da agência, né? A gente tem a comunicação externa, a gente tem a comunicação interna, a gente tem a parte de digital, que é onde a gente faz toda a comunicação em redes sociais. Então, eu vejo que é realmente um momento em que a gente está mudando a maneira de comunicar, a maneira de interagir e de poder estar num outro lugar, né? E aí a gente pode levar essa discussão para mais além disso. Isso vai muito além, né? Justamente também nessa perspectiva de que hoje todos são criadores de conteúdo e que toda a informação ela é rápida, né? Numa velocidade onde qualquer pessoa pode gerar notícia, né? Isso é muito importante e muito transformador também. Paulo, vamos então saber do Paulo Martinez, né? A perspectiva dentro do trabalho dele, com a expertise dele, como ele vê essa transformação do marketing para o metaverso. Bom, boa tarde, pessoal. Esse aqui está alto. É um prazer estar aqui, dividir esse palco aqui com todas essas feras, muito bacana. A gente está passando por um momento muito transformador, né? Eu comecei minha carreira no início da internet, então eu brinco que eu resgato aquele sentimento de quando eu comecei, né? Como a Cláudia falou, tudo mudou, o mundo mudou, e agora vem de novo essa mesma discussão em torno dessas mudanças mais profundas, né? Há 20 anos atrás, a gente não estava tão habituado com a internet, né? E hoje, eu brinco que ela é ubíqua, né? Ou seja, a gente nem sente que a gente conectou ou não conectou com a internet, a gente simplesmente está. A internet hoje está nas nossas TVs, está nos nossos relógios, nos nossos smartphones, nas nossas caixas de som, nos nossos carros. Ou seja, ela é como a eletricidade, como a água, né? Mas ela realmente, como o Diego explicou, ela foi evoluindo conforme também os seus padrões de infraestrutura e tecnologia. Esse conceito de Web3 que a gente está debatendo tanto hoje, ele é um conceito que começou lá em 2008 com o Bitcoin, né? Se a gente for traçar uma origem, né? Depois, em 2014, com a rede Ethereum. E só para fazer uma conexão, não vou falar tecniquês, mas para fazer uma conexão de que a tecnologia ela provoca também essas mudanças de comportamento, porque ela cria a base para esses novos comportamentos, para essas novas relações.
E eu sempre fui um cara muito curioso, muito inquieto, né? Eu sempre trabalhei muito com... Eu sou fundador de uma agência de publicidade, acabei me metendo também com ecossistema de inovação, tecnologia, design thinking. Então, eu sempre fui um cara muito... De botar a mão na massa, de fuçar, experimentar e ver o que, que saía dali, né? Às vezes, muita coisa dava errado, a grande maioria, mas a partir desse processo, você descobre coisas novas. Então, eu vejo esse momento, para mim, eu estou muito entusiasmado, né? Porque eu não me coloco como especialista em nada, né? Eu acho que nem deveríamos nos colocar como especialista, né? Porque a gente está aprendendo, né? Quando a gente fala de metaverso, é uma palavra que está muito na moda, até mais do que o Web3, né? Que é um conceito mais... que acho que abraça tecnicamente até melhor, né? A questão do que a gente está vivendo hoje. Mas hoje tudo é metaverso. Desde o GTA, do Fortnite, até o Decentraland, que é um metaverso mais pautado na blockchain, por exemplo, ou sandbox, né? Então, a gente vive, e eu acho isso bom também, essa mistura, esse caldeirão, ele é bom, porque ele traz essa discussão, né, da gente estar aqui falando, bom, afinal, o que é metaverso? Por que que metaverso existe? Quando que a gente vai ter um óculos de realidade virtual como a gente tem em celulares? Né? Hoje, a gente tem só de 25 a 30 milhões de dispositivos de realidade virtual, e a metade disso... é B2B, ou seja, é usado por empresas. A gente ainda não tem uma massificação da tecnologia a ponto da gente poder fazer uma previsão aqui de que, olha, em 5 anos o metaverso vai estar aqui no seu óculos ou vai estar aqui no seu bolso, né? Então, acho que é bom a gente falar que hoje tudo é metaverso. Eu arrisco a dizer até que o WhatsApp é um metaverso, o TikTok é um metaverso, porque a gente sai da nossa realidade e vai para outra. Agora, quando a gente vai falar de realidades imersivas, extremamente imersivas, tem muitos laboratórios. Eu também vou entregar a minha idade, né? Eu brinquei com o Second Life, né? Lá em 2006, 2007, né? A gente, quando lançou o Second Life, a gente também fez muita exploração na época. E aquilo lá já era um metaverso, né? Tudo bem que o processamento, a máquina, a internet não era tão bacana como é hoje. E muitos dizem, né, que o metaverso, como a gente está prevendo, está longe de ser realidade, muito por causa da infraestrutura. Então, o meu momento hoje, o que está me entusiasmando é a experimentação. É a experimentação dentro do meu território de interesse, que é conectar marca, negócio, impacto social, impacto ambiental, modelos de gestão. Então, a gente... saiu de uma agência de publicidade clássica, digital, que mexia muito com branding, também com performance, mas tá bom, então o que a gente vai criar? Puxa, vamos criar uma consultoria de Web3 para, ao mesmo tempo que a gente aprende, a gente também ajuda marcas e profissionais a entrarem nesse ecossistema. Vamos criar uma DAO, que é um modelo de organização descentralizada, baseado em blockchain, para a gente também experimentar um modelo de gestão que a gente nunca vivenciou, ou seja, não tem CEO de DAO, não existe, né, o chefe na DAO ou a chefa. A gente tem participantes de um ecossistema. Isso está sendo tudo muito bacana, né? Então, eu venho aqui hoje para trazer muitas provocações e questionamentos e para provocar a todo mundo aqui experimentar, né? Então, é isso que está me entusiasmando hoje. Muito bacana a perspectiva da descentralização, né, da Web3, dessa democratização também da internet, onde cada indivíduo pode ter a sua presença, né, a sua participação dentro de uma marca. E agora nós vamos conversar também um pouquinho sobre o tráfego pago, que hoje é uma questão muito importante, né? E qual a relação do tráfego pago com o anonimato, né? O anonimato, ele impossibilita o tráfego pago? Quem gostaria de responder essa pergunta? Eu acho que todo mundo aqui pode responder isso. Se me permitem. Por favor. Eu não sei se... Quantos aqui trabalham ativamente com marketing? Beleza. Quantos aqui trabalham com marketing pago? Com performance, PPC, o que vocês querem chamar. Beleza. Vocês têm...
Não, tô brincando, agora eu tô falando. Vocês têm visto o que tá acontecendo com o Twitter? Com a compra do Elon Musk? É, vocês já ouviram falar de uma plataforma de mídia social chamada Be Real? Perfeito. É, o que, na minha opinião, o que é, vai... De novo, como o Paulo muito bem falou, é muito difícil de prever essas coisas. Mas, na minha opinião, pelo movimento do mercado hoje, me parece que essa nova... a geração, os millennials, né? Onde eu sou um deles. É, cada geração tem a sua causa, digamos assim. Cada geração tem uma causa a se preocupar. É, na nossa geração, causas comuns é o meio ambiente, etc. Tal. Tem muitas coisas que indicam, por exemplo, uma pesquisa que foi feita nos Estados Unidos, que as novas gerações são ainda mais antenadas com a questão de como os dados delas são utilizados e para quem é vendido. É, não sei se vocês escutaram do escândalo muito grande do Facebook chamado Cambridge Analytica, que aconteceu. É, tem muito vazamento de dados, etc. Tal, e as pessoas estão começando a se tornar mais conscientes quanto a isso. Uma outra coisa também que vai me levar à minha resposta também na pergunta é o seguinte. Hoje, 90% do conteúdo que existe na internet é criado por nós. O Facebook não cria nada. Se cria muito pouco. O TikTok não cria nada. Quem cria somos nós. O YouTube não cria nada. Nós criamos mais informação, mais conteúdo, mais dados nos últimos 2 anos que toda a história da humanidade junta antes disso. Então, nós não somos hoje recompensados pelo nosso tempo. Imagina que um ser humano, o brasileiro, é o povo que mais passa tempo na internet no mundo. Nós passamos 1/3 da nossa vida online. Mesmo tempo que a gente passa trabalhando e dormindo, a gente passa online. E se vocês forem pensar, como um mentor que a gente tem da nossa empresa nos Estados Unidos fala, a gente, we get the short end of the stick. A gente produz muito, dá muito e é pouco recompensado. Então, na minha humilde opinião, não sei se Cláudio e Paulo concordarão, mas existirão outras formas de eu acho até que mudará muito a maneira com que as novas gerações, porque pra gente, quando a gente aperta lá o botão aceito, em teoria a gente está concordando com aqueles termos e vendendo nossos dados. As novas gerações serão muito mais antenadas com essa questão, mas existem outras maneiras de capitalizar a atenção das pessoas. Por exemplo, o Twitter vai vender um badge por $8 no mês, diz o Elon Musk. Ele muda de opinião toda hora. O Snapchat lançou uma versão premium do Snapchat, que é o Snap Plus, onde as pessoas pagam para usar o Snap e não são impactadas por anúncios. Se a gente pensar, nossa, que loucura, pagar para usar mídia social, a gente paga para usar Spotify, a gente paga para usar Netflix, a gente paga para usar Uber, a gente paga para usar tudo. É muito um balanceamento de o que é a prioridade para a gente. E tem uma outra coisa, que é, de novo, o controle dos dados de volta à mão do usuário. Ou seja, se eu quiser ser impactado por um anúncio, eu permito, então, que se eu tiver o interesse de tênis, que a Nike me impacte com um anúncio. Não sei se a gente vai entrar nesse mérito, mas de tokenomics, por exemplo, de plataformas, de recompensa usuários, recompensar usuários pela atenção, pelo trabalho, pelo conteúdo gerado. NFTs hoje fazem isso com royalties. Tem várias outras tecnologias que estão vindo aí também que empoderam o usuário, mas eu vejo muitas outras maneiras que a gente pode, com anúncios, por exemplo. Considerem que o Twitter você já pode fazer segmentação não por dados demográficos, geográficos, interesse e comportamento, mas por palavra-chave, como o Google faz também. Então, você pode entrar em determinados tópicos, como você pode fazer através do Reddit, com anúncios do Reddit. Então, eu vejo uma infinidade de maneiras que a gente pode fazer isso, seja com consentimento da pessoa que a gente está querendo impactar, ou seja, através de outras maneiras que não sejam tão intrusivas na questão de privacidade pessoal das pessoas também. Perfeito. Fala pessoal, aqui é o Vlad Aristamov e hoje eu vou falar sobre o serviço de streaming de vídeo da NASA, do motivo pelo qual o Twitter foi bloqueado na Indonésia, sobre os Simpsons estarem preparando coleções NFT e várias outras notícias. Não esqueçam de marcar o perfil da MetaTrace nos seus stories. Eu vou ficar muito feliz em conhecer cada um de vocês. Vamos nessa! Tim Cook não consegue adquirir um Apple Card. Tim Cook não conseguiu obter o cartão de crédito Apple Card vários meses antes do lançamento oficial.
O sistema de avaliação bancária rejeitou a inscrição do CEO da empresa, confundindo o cara com um fraudador. O Apple Card foi desenvolvido pela Apple em colaboração com a Goldman Sachs, que atuou como emissor do cartão. Eles também forneceram um sistema de avaliação que verifica informações do requerente, como, por exemplo, renda, ativos, despesas e dívidas. Durante o processo de aplicação para o teste, o sistema de avaliação confundiu Tim Cook com um fraudador, se passando pelo CEO da Apple. NASA anuncia o lançamento iminente de um serviço de streaming de vídeo gratuito, o NASA Plus. A NASA vai oferecer transmissões ao vivo de lançamentos espaciais importantes e análises de missões, bem como uma variedade de séries originais e programas educacionais. Ele vai ser gratuito e sem inserções de publicidade. O serviço NASA Plus vai estar disponível muito em breve no site deles, através do aplicativo para iOS e Android, e também em plataformas de TV como Roku, Apple TV e Fire TV. Editor de fotos Remini, que aprimora selfies usando inteligência artificial, lidera na App Store. O programa de processamento de fotos com IA Remini viralizou no TikTok e já está no topo da App Store, superando o novo lançamento da Meta, o Threads. Para a rede neural criar fotos profissionais, você precisa adicionar de 8 a 12 fotos ao programa, incluindo selfies de close mostrando o rosto com diferentes expressões e ângulos, e selecionar o gênero. Resultados como foto de modelo, estilo, viagem e outros podem ser obtidos em apenas alguns minutos. Você pode escolher os melhores de forma semelhante à do Tinder, simplesmente jogando para os lados. No entanto, de acordo com o que as pesquisas indicam, alguns usuários não estão totalmente satisfeitos com os resultados da IA. Muitos perceberam alguns ajustes indesejados nas fotos de corpo. Por exemplo, as mulheres perceberam que o programa deixa elas um pouco mais magras ou aumenta o tamanho dos seios. Criador do ChatGPT lança novo projeto chamado WorldCoin. O conceito do projeto é muito simples. À medida que a inteligência artificial vai se integrando cada vez mais à vida cotidiana, se torna mais difícil distinguir humanos de máquinas. Por isso, há a necessidade de verificar a integridade humana, uma solução chamada de prova de identidade pessoal no WorldCoin. Esse é o nome. Para confirmar a identidade do usuário, é necessário uma câmera especial que possui a funcionalidade de escanear a íris. Depois da verificação, os usuários são recompensados com 25 WLD, que são $60. Pontos de escaneamento de íris foram estabelecidos em alguns países pelo mundo, como, por exemplo, Japão, Índia e também no Reino Unido. A campanha foi recebida com entusiasmo. E você, acredita que a aplicação dessa confirmação de identidade baseada em olhos digitais será adotada? NFT com o primeiro tweet do fundador do Twitter, Jack Dorsey, tem queda de valor de mais de 99,9%. Há 2 anos, o empreendedor de criptomoedas Sina Estevi comprou o primeiro post do Twitter como uma NFT, pelo valor de $2.9 milhões, esperando um retorno de pelo menos 3 vezes. Em 2022, a NFT foi oferecida por $277. Atualmente, o valor está um pouco melhor, $1.895. No entanto, o proprietário afirmou que estaria disposto a vender a NFT para somente um indivíduo especial que merece o direito de propriedade. Devido aos eventos recentes, aliás, não ficou claro se é um tweet NFT ou se agora é uma NFTX. Indonésia bloqueia o domínio X.com de Elon Musk devido à associação com conteúdo adulto e jogos de azar. O rebranding não correu como planejado. O X.com, o novo domínio do Twitter, atualmente está bloqueado na Indonésia, pois foi anteriormente associado à pornografia e jogos de azar, devido aos proprietários anteriores. Duas coisas que contradizem diametralmente as rigorosas leis de conteúdo do país. No momento, o governo vem tratando negociações com o site do Elon Musk para resolver qualquer possível mal-entendido. Elon Musk pega nome de usuário X de um usuário do Twitter. Recentemente, a empresa começou um rebranding alterando o nome da rede social e o logotipo do conhecidíssimo pássaro azul para X. Elon Musk se apropriou da letra X como o novo nome para a conta oficial de mídia social. Como parte do rebranding, ele pegou o arroba do proprietário anterior, o fotógrafo Gene X Huang, de São Francisco. Desde 2007, Gene vinha usando o arroba X no Twitter e estava até disposto a vender. No entanto, ele recebeu um e-mail informando que o nome de usuário tinha sido transferido automaticamente para a empresa. Em troca, Huang recebeu alguns produtos X com a marca e uma reunião com a liderança. Não teve nenhuma reunião sobre incentivos financeiros. Louis Vuitton apresenta bolsa NFT pelo preço de $39 mil. A empresa de moda Louis Vuitton anuncia a coleção via Treasure Trunk no mês de junho.
é uma cópia NFT Soulbound de um baú de viagem avaliada em $39 mil. Soulbound significa o vínculo com a identidade do proprietário da NFT, a qual não pode ser vendida, negociada e nem mesmo transferida para outros usuários. Os proprietários dessas NFTs vão ter acesso exclusivo a uma versão digital e física atualizada da Bolsa Speed em janeiro de 2024. Essa transformação da Louis Vuitton não apenas representa as tendências da moda, mas também mescla o design clássico com o futuro digital. Tenho visto como a família Arnault tem adotado soluções NFT não apenas para Louis Vuitton, mas também para marcas como Tag, Heuer e Tiffany. Cheguei até a ler que o Bernard Arnault tem várias NFTs e criptomoedas na carteira. Reconhecimento de idade facial para jogos. Uma agência não governamental americana responsável por classificar jogos visa estabelecer o reconhecimento de idade facial dos jogadores. A proposta foi apresentada para a agência reguladora dos Estados Unidos, a FTC, que no momento vem avaliando a opinião pública sobre o assunto. A organização, juntamente com a IOT, empresa especializada em identificação digital, e a empresa Super Awesome, uma empresa de propriedade da Epic Games, abordou a FTC com um pedido para aprovar um mecanismo de estimativa de idade facial protetora de privacidade, sujeito à verificação de consentimento pelos pais. A coisa funciona assim. Um pai tira uma selfie usando um módulo de captura facial automatizado, que é analisado pelo sistema para confirmar se aquela foto realmente pertence a um adulto. A partir daí, o adulto já poderá conceder as permissões necessárias aos filhos. Todo o processo de verificação leva menos de um segundo, e as imagens são excluídas permanentemente. Binance lança gerador de NFT alimentado por IA. Alguns usuários que completaram a verificação KYC receberam acesso ao gerador de NFT Bixel na semana passada. Depois de gerar as imagens, os usuários podem fazer o envio delas para a plataforma Binance Smart Chain e criar NFTs a partir delas. As primeiras 10 gerações são gratuitas, mas após isso há uma taxa para o uso posterior. Como parte de uma campanha de RP, a Binance está realizando um sorteio em que os 10 principais criadores vão receber 10 BNB, o equivalente a mais ou menos $2.300. Eu acho que é uma ótima oportunidade. Os Simpsons lançam um pôster com NFTs pro episódio de Halloween. Os Simpsons deram um gostinho do episódio anual temático de Halloween, cujo título é Treehouse of Horror. Vamos dar uma olhada na capa que retrata o enredo de um dos episódios. Representantes de coleções populares como Bike, CryptoPunks, Doodles, Nyan Cat e, no centro das atenções, uma Marge enfurecida empunhando dois criptogatos como nunchakus. Uma história promissora e uma colaboração. Interessante, né? Stable Diffusion XL 1.0 da Stability. A Stability AI lançou uma nova rede neural, a SDXL, Text-to-Image, semelhante ao DALL-E 2 e o Midjourney. Com aproximadamente 3,5 bilhões de parâmetros e a capacidade de criar imagens com altíssima resolução, ele fornece imagens com cores mais vibrantes, melhor contraste, sombras e iluminação. O mercado de IA está se tornando mais competitivo. NASA começa a montagem do rover Viper para exploração de água na Lua. Quase 15 anos se passaram desde que o Chandrayaan 1, da missão indiana, descobriu moléculas de água na Lua, tornando a busca por gelo nos polos lunares uma prioridade máxima na pesquisa lunar. O gelo é crucial para a produção de eletricidade e combustível de foguetes, e pode até mesmo ser convertido em ar para sustentar a vida dos astronautas. A NASA agora começou a montar a ferramenta inovadora de exploração lunar chamada Viper. Esse anúncio não é uma total novidade, já que a missão foi anunciada em 2019. No entanto, os prazos têm sido adiados constantemente e agora, finalmente, uma data definitiva de lançamento foi definida para novembro do ano que vem. O rover Viper vai ser o primeiro veículo da NASA que vai precisar de faróis, porque ele vai explorar as crateras escuras perto do Polo Sul da Lua. A comunicação com o objeto lunar vai levar somente alguns segundos, permitindo que seja controlado como um drone. Nossos episódios atraem cada vez mais as grandes marcas e o público, fazendo a transição para a nova geração da internet. Será que o novo ciclo de alta vai trazer a adoção em massa? O mundo está claramente à beira de uma revolução digital, e eu espero que cada um de nós desenvolva mais intimidade com as novas tecnologias a tempo de acompanhar as mudanças. Então era isso, pessoal. Muito obrigado por assistirem ao MetaTrace. Fui nessa! Trace Podcast.